dia. Estamos aqui numa temperatura deliciosa. Já tá frio. Tá exatamente 1 grau Celsius. Mas o problema é o vento aqui no Iowa. Por causa do vento, inclusive da previsão do tempo, essas coisas aqui, sempre fala assim, tá mas a sensação, que nem aí, né? A sensação térmica é de... Porque com o vento fica tudo muito, muito mais gelado. A gente tá saindo agora pra ir na catequese. Quando eu abri a porta pra gente sair, olha os patos. Olha os patos no lago. O que eles estão fazendo aqui ainda? Having a party. Os patos aqui... Olha, eu já emendando outro assunto. Geminiana é uma porcaria, é assim, né? Calma, eu volto lá quando eu abri a porta. É muito bonito ver a migração, porque como aqui não é cidade, céu aberto e tal, a gente consegue ver aqui os patos voando pro sul, que eles migram no inverno, né? Vão pro sul, vão lá pra Flórida. Bobos eles, né? Fugindo do frio. E a gente vê, é muito bonito. E assim, é muito comum de ver. E eles estavam todos ali naquela água congelada daquele lago que tem aqui, que eu sempre mostro pra vocês quando eu vou andar de bicicleta, correr. Aliás, andar de bicicleta, correr agora, esquece até o quê? Mais ou menos quase fim de maio do ano que vem. Aqui são 4 meses de calor e 8 de frio. É uma coisa de louco. Enfim, quando eu abri a porta, aquela minha veneziana decorada lá, que agora tá sem decoração porque eu vou aprontar ela pro Natal, tava caída. As minhas pumpkins, minhas abóboras tinham tudo rolado escada abaixo por causa do vento. O vento aqui é... E agora eu dirigindo, ó, eu sinto o carro fazendo assim, o vento tá vindo de lá. Gente, não é fácil, viu? Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Na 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 na, fa la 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 la. Na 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 na, fa la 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 la. Viemos almoçar numa Sheen Shed, que é uma coisa absolutamente fazenda country. Muito típica. Comida boa, comida quente para o frio. Tem o iced tea, que é o chá gelado aqui, numa mason jar, que é como se fosse uma... Isso não é um copo, na verdade é um vidro de compota. É uma coisa bem farm mesmo, muito legal, né? Tem uma lojinha aqui anexada e tem tudo, ó. Farmhouse. Ai, gente, socorro. Olha lá o caminhãozinho. Iowa, get over it.
parei no Costco pra comprar adivinha o quê? Pensa, gente, $4, $4,49 a caixa com 50 sachês de chocolate quente. Aqui na Dollar Tree eu vou comprar essa e essa pra colocar o meu logo aqui do lado, ó, na parte branca, e dar de Natal pros meus clientes. O ano passado eu já fiz isso, foi muito legal. Enough for the day? $28 later. Dollar Tree é uma porcaria. Você fala lá, eu vou comprar um negocinho, é só $1. $28, ou seja, compramos 28 coisas. Agora, já que a gente chegou em casa e tem o resto da tarde, adivinha o que eu vou fazer? Algum artesanatinho. E como eu já tô num clima total natalino, vou fazer um de Natal.
então foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Você gostou do dia? I did. A gente já tá... É engraçado porque, assim, tem essa coisa do ter que esperar o Thanksgiving passar pra entrar no clima natalino. Thanksgiving é sempre a terceira quinta-feira de novembro. Então, a gente tem essa semana e é na semana que vem, né? Nessa que vai entrar e é na outra. Em tese, eu não poderia começar a fazer nada de Natal e me sentir, assim, natalina enquanto não passasse o Thanksgiving. Mas esse ano, não sei o que aconteceu e eu já tô. Quero falar algumas coisinhas pra vocês sobre os artesanatos que eu fiz. Você pega lá pra mim, se eu sou do trenó. Esse aqui vai ser o seguinte. Eu vou colocar aqui, em cima dos numerozinhos, um palitinho, assim, um pedacinho de palito. É que eu não tinha palito de dente, o palito que eu tinha era muito, muito grosso, e aí ia ficar grosseiro. Porque pra marcar os dias, pega o sininho pra mim, Sossô. Eu vou colocar um sininho pra marcar o dia. Então, eu pendurei o sininho num laço, assim, e aí vai ter um palitinho aqui, e eu vou, tipo, pendurar o sininho na frente do dia correspondente. Eu achei que esse quadro ficou muito, muito lindo. Eu não tava nem, assim, sei lá, eu comecei sem muita expectativa. E o dos gnominhos, eu vou escrever alguma coisa aqui em cima. Eu queria escrever, assim, Merry and Bright, que é uma coisa, assim, bem comum, uma frase muito comum de Natal, que significa algo como, assim, feliz e luminoso, um feliz e luminoso Natal. Very popular during Christmas. É muito popular. E eu vou cortar no vinil com a minha Cricut e vou escrever. Não deu tempo de fazer tudo hoje. Eu mostro pra vocês nos próximos vídeos. Uma coisa que eu queria muito comentar é que, assim, tudo isso que eu fiz de foam board, vocês podem fazer na boa com papelão, né? Não precisa ser de foam board, porque eu sei que foam board aí no Brasil realmente é muito caro. Um monte de gente acabou me mandando, assim, prints de telas, assim, de aonde vende foam board, por exemplo, Calunga, outros lugares, assim, de material de papelaria e tal, custa em média 20, 22, 23 reais cada folha. É que a gente paga um dólar. Eu vou na Dollar Tree e compro de 10, de 15 folhas. Então, realmente, foam board, eu acabo usando muito ele, porque ele é um material muito versátil e muito barato, muito acessível aqui. Dá pra fazer tudo isso que a gente fez aqui com papelão. É só ter aquela, assim, pintar ele bonitinho e tal, e acaba ficando muito legal. São ideias, espero que vocês tenham gostado das ideias. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve, aqui tem artesanato, tem particularidades da nossa vida, muita coisa divertida. Particularidades da nossa vida aqui nos Estados Unidos, mostrando bem a cultura americana, que a gente tá bem inserido. Primeiro porque ela tá sendo criada aqui, veio muito pequena. Segundo, meu marido é americano. Então, eu tô mostrando não a vida de um brasileiro tentando ser brasileiro nos Estados Unidos, mas de uma brasileira se adequando à cultura americana. E tem faxina, tem artesanato, tem papos, tem muita coisa bacana por aqui. Deixa seu like, deixa seu comentário. Compartilha esse canal com quem você acha que vai gostar desse conteúdo. Yes. A gente tá fazendo, assim, um mutirão pra dobrar o número desse canal. Se cada uma pessoa que é inscrita nesse canal conseguir mais uma única pessoa, just one, a gente dobra esse número. Eu tenho uma meta muito, muito grande. Eu comecei esse canal, assim, sem muita pretensão, mas eu tenho uma meta de chegar e conseguir a tal plaquinha do YouTube de 100 mil. Então, me ajuda com isso daí, tá bom? A gente se vê na próxima semana. Um beijão e tchau. Tchau.